Hi, baby, meu nome é Yasmin Score, está começando mais um vídeo no meu canal. E, gente, esse vídeo ninguém tava esperando. Na verdade, vai ser a parte 1 de uma reforma que eu vou fazer no quarto que eu ficava antes aqui na minha casa. Que agora eu e meu pai vamos transformar em quarto de visita barra showroom da loja. E vai ficar muito legal, a gente já mandou fazer as araras, mas eu vou mostrar pra vocês só no outro vídeo. Esse vídeo aqui eu vou usar ele pra gente tirar tudo do quarto de novo. Eu vou ter que pintar minha parede, vou ter que tirar tudo do armário, todo o mesmo processo que eu fiz para mudar para esse quarto aqui, a gente vai ter que fazer naquele lá. E eu já vou começar hoje, então hoje é terça-feira, mais ou menos 11 horas da manhã. Vocês vão estar vendo esse vídeo amanhã, mas provavelmente a parede já vai estar pronta também. Porque as araras estão programadas para chegarem no final dessa semana e meu pai mandou fazer ontem, na segunda-feira. Então agora vamos lá, eu vou mostrar para vocês como tá exatamente o quarto hoje, sem arrumar, sem nada, que tá uma zona, tá tipo o quartinho da bagunça. E eu vou ter que arrumar ele agora para mostrar para vocês e tirar todas as coisas e deixar ele certinho já para já ficar mais fácil pra gente pintar. Então agora vamos lá pro quarto. É o antigo que eu ficava, para quem não tá se localizando. E vai ficar bem legal, eu vou mostrar mais ou menos pra vocês uma miniatura assim do projeto que a gente tá querendo fazer. Na verdade, o projeto a gente só tem da loja, o resto a gente vai arrumar depois. Então, bora pro vídeo. Então, pra quem não lembra, esse é o meu quarto antigo, que é o quarto que eu ficava e é onde vai ser futuramente a loja. E um pouquinho de um quarto de visita que a gente precisa ter também pra quando nossos parentes de longe vêm. Então, agora eu vou dar uma mostrada rápida pra vocês. Aqui tem uma estante que eu já comprei. Eu comprei ontem, eu paguei um preço muito bom. Então, já deixei aí pra quando tiver mais ou menos pronto. Mas a gente não faz ideia de onde a gente vai colocar ela ainda. Aqui é uma zoninha de roupa pra lavar, porque minha casa tá em reforma, então a gente tá sem máquina de lavar e tal, então coisas da loja. E aí aqui, essa parede aqui vai ser do projeto que a gente vai fazer, a gente vai começar as araras dessa parede, ó. Então a gente vai fazer uma arara aqui, uma aqui, reto, até o finalzinho desse quadro. Mas essa parede inteira vai sair e eu vou pintar essa parede hoje da cor que é o meu quarto que é hoje, que é um cinzinha mais cinza, vou mostrar pra vocês. Aqui tem as caixas da loja, um tigre, uma zoninha assim, porque realmente minha casa tá em reforma, então é complicado e aqui é o lugar mais organizado que a gente achou. Agora eu vou ter que tirar todas as coisas do armário e colocar lá na sala, porque senão eu não consigo arrastar esse armário pra pintar o resto da parede. E as gavetas também estão cheias de coisas da loja. Que é exatamente por isso que eu vou construir um mini showroomzinho aqui, pra não ficar mais dobrado e tal. Eu quero cabide certinho e bem arrumado. Então, eu vou começar agora esse processo de tirar essas coisas e botar lá na sala. Porque a casa já tá uma zona, já tá em reforma mesmo, então vai facilitar totalmente a vida. E aí, depois que eu esvaziar esse armário e tudo certinho, o meu pai vai tirar esse armário daqui. A gente vai colocar ele lá no quarto dele pra dar espaço pra cá. E aí aqui só vai ficar, tipo, o showroom da loja aqui. E a cama, uma TV. E aí talvez aqui um móvel de escritório ou ali pra ficar um negócio bem legal. Mas vai ficar legal. E agora eu vou ter que tirar tudo de lá também pra gente começar a pintar aquela parede. A cor da parede vai ficar exatamente essa. Esse é o meu quarto, né? Vocês já sabem, eu fiz o tour pra vocês. E sobrou bastante tinta dessa daqui. Mas, gente, é exatamente por estar zoneado já a casa inteira que a gente já vai fazer aquele projeto. Na verdade, a gente quer terminar até dia 30. Então, hoje deve ser dia 23, mais ou menos. E assim, eu tô muito ansiosa pra começar. E agora vamos ver o que vai dar. E eu vou começar tirando as roupinhas todas do armário pra vocês, tá bom? Então, bora lá comigo. Pronto, gente, armário vazio, glória a Deus. Eu coloquei tudo aqui em cima da cama, algumas coisas e outras lá na sala. Deixa eu só botar um chinelo, que tá muito pó aqui. E aí eu vou usar esse lençolzão aqui velho que eu tenho, que meu pai tem, pra cobrir pelo menos essas coisas e vou empurrar a cama pra cá. Thank you.
Pronto, tudo embaixo dos lençóis. Agora eu vou empurrar a cama até lá, assim, pra ela não me atrapalhar aqui e também eu poder empurrar todas essas coisas e encostar nela ou jogar em cima do lençol, mas aqui as roupas são todas protegidas. Seguinte, aqui já tá tudo livre. Agora eu vou ter que dar um jeito de arrancar essas duas araras. Esse quadro eu vou tirar já. Vou encostar ele na parede bem de boa. Só que essas araras eu não sei se eu vou conseguir tirar elas daqui sozinha. Também tem que passar gesso e tal pra ficar nivelado, né? Que é tudo furinho esses coisinhos pregados na parede. E agora eu vou tirar o quadro e depois vou ter que arrastar o armário também. Não sei se meu pai vai me ajudar com isso, mas eu me viro, né? Ansiosa, faz sozinha. Então agora vamos ver. Eu espero muito que esse quadro não caia na minha cabeça. Tudo sob controle por enquanto. Eu vou ver se agora eu consigo tirar esses adesivos aqui, ó. Eu comprei ele na Tok Stok, é o meu adesivo favorito. Mas não vai dar pra ficar na parede, né? Então não vai dar pra reutilizar também, que eu já tô vendo. Mas tem que tirar, né? Vamos lá. Uma parte já foi, isso aqui é a tinta passada, não é cola, graças a Deus. Na verdade, aqui tem um pouquinho de cola, hein? Mas é só lixar. Agora eu quero ver como é que eu vou desparafusar esses parafusos aqui. Mas essas araras fazem parte do projeto futuro também, então vou valorizar elas, vou guardar elas bem bonitinhas. Só vou tentar arranjar um jeito de tirar elas daqui. Primeira arara tirada com sucesso, já consegui, foi bem fácil. Foi só desparafusar. Agora eu vou deixar ela em cima da cama também, porque como eu disse, ela vai fazer parte do nosso projetinho aqui pro quarto. Então agora falta só tirar a outra. E foi muito mais fácil do que eu esperava, viu? Confesso. Mas agora é isso, vou tirar a outra e já mostro pra vocês como é que vai ficar a parede. Prontinho, araras removidas, toda a parede livre, falta só empurrar o armário agora. Só não sei, gente, como é que eu vou tirar isso, não sei se vocês conseguem ver que ele é tipo fundinho assim, vai ter que ser com um alicate, tô achando, viu? E tem muitos desses na parede, aí depois eu vou ter que passar massa, lixar e deixar bonitinho pra ficar pronto. Então, gente, eu liguei pro meu pai agora pra saber, né, como é que eu arrancava isso daqui, ele falou que era melhor enfiar pra dentro, né, do que tirar, porque isso é muito difícil, tanto que eu tentei uma aqui e eu consegui tirar. Só que o melhor é enfiar pra dentro mesmo, passar uma argamassa, assim, uma massa corrida rapidão e lixar vai ficar melhor. Agora eu vou fitar toda a parede em volta, né, pra não sujar nem nada. O resto, e também vou tentar empurrar esse armário sozinha. Gente, empurrar o armário sozinha não vai rolar. Eu vou esperar pra ver se os homens que estão trabalhando aqui em casa conseguem me ajudar. Se eles não conseguirem, depois da noite eu peço pro meu pai me ajudar a empurrar rapidão. A gente empurra e eu fito, eu termino de fitar a parede, mas ainda tem muita parede pela frente antes de começar a usar o espaço atrás do armário. Então agora eu tô aqui com a minha fita crepe. Vou começar agora, deixar gravando um pouquinho em timelapse pra vocês e depois eu vou parar pra não ficar um vídeo de 50 anos. Então, gente, eu já passei aqui na parte que eu alcanço, né? Que foi mais ou menos até aqui, assim, da parede, com cadeira e o chão até o armário. O teto, eu preciso de uma escadinha. Vou ver se eu tenho daqui a pouco. Já busquei lá no quartinho as coisas que eu vou precisar, eu já peguei a tinta, que é igualzinha do meu quarto, peguei o gesso também pra cobrir os furinhos da parede, e um pouquinho de água, porque eu nunca fiz gesso na vida e agora eu vou tentar fazer e vamos ver o que, que vai dar. Assim que era pra ficar, mas enfim, vamos lá, vou testar aqui em algum furinho e já mostro pra vocês como é que fica. Pronto, gente, eu passei a massa do meu jeito mesmo, peguei as lixas e vou começar a lixar, essa foi a que ficou melhor, tipo, os buraquinhos, é que eu tentei passar com colher, não deu certo, vocês já podem ver, né? E agora eu vou tentar lixar e ver o que que dá. Gente, seguinte, já engessei tudo ali, já tá, a parede já tá toda pronta. Agora é só pintar real. Eu consegui uma escada do meu pai, bem doida, mas consegui. E a tinta tá meio... ela tá misturada, né, e tals. E o cara falou aqui que trabalha comigo, que tá trabalhando aqui em casa, ele falou que precisa de um copo de água, então eu peguei aqui. E agora eu vou misturar e depois eu vou jogar a tinta nessa bacia aqui pro rolinho girar, né? E é isso, só vou misturar a tinta aqui
E bola pra frente, né, amores? Vamos lá. Gente, consegui arrastar o armário sozinha, eu sou muito doida. Eu tô morrendo de coceira no nariz, porque aquilo ali é tudo pó. E eu tava ali agora, mas já passei a fita na parede inteira, inclusive no teto. Quase morri de medo com essa escada. Mas tudo bem, agora eu vou começar a pintar a parede. Vou deixar aqui no time-lapse pra vocês. Literalmente, umas 2 horas depois, o meu cabelo cheio de tinta, ele tá duro de tinta. Eu tava cheia também, é que eu tive que lavar minha mão pra pegar o celular. Eu tava muito suja de tinta, deu certo. Vou mostrar pra vocês agora como que tá. Ela tá meio brilhosa ainda, porque ela tá secando, mas vai ficar top. E olha que eu fiz sozinha, hein? Quero ver quando meu pai chegar, o que ele vai achar. Ó, a parede antes, ela era cinza também, mas era um cinza azulado. E aí agora eu pintei de cinza. Pra quem quiser saber, se eu não me engano, a tinta chama Pedras de Rua. Agora eu vou tirar o durex, né, que é... Mas tá bem sujo, gente, porque além de tudo, a minha casa ainda tá em reforma e sobe muito pó. Mas vai dar tudo certo. Agora eu vou tirar aqui e vou deixar filmando. Pronto, gente, já tirei toda a fita, de longe tá legal, de perto aquele canto ali ficou meio defeituoso, mas não faz mal, agora eu vou arrumar essa zona, vou passar um pano nesse quarto, ficou bom até, também não vou reclamar, foi o melhor que eu pude fazer, né? Eu acabei de comer um pão de queijo, senão eu ia cair dura no chão, porque eu tava com fome, tava fraca já. E é isso, gente. Agora eu vou dar uma... Na verdade, eu já dei uma organizada. Só vou passar um pano agora, uma vassoura, né, pra tirar esse grosso. E vou mostrar pra vocês como é que tá. Mas, basicamente, a parte 1 do vídeo, né, que é começar a reforma, check. E tudo por mim, tô muito orgulhosa, gente. Meu pai não me ajudou em nada hoje, vamos ver. Agora ele vai me ajudar nos próximos dias, né. Tenho que montar aquela estante que eu falei pra vocês que eu comprei, aí é ele que vai montar. É, também falta chegar as araras novas. Ai, eu tô tão ansiosa, gente, sério, vai ficar tão lindo. Ai, meu Deus. Ai, tô muito ansiosa. Mas espero que até sexta já termine tudo e aí eu já posto outro vídeo pra vocês, tá bom? Vou mostrar aqui como tá pra vocês, vou limpar e depois eu mostro certinho com o quarto limpo, tá bom? Dei tudo, eu só deixei a tinta aqui, assim... Porque eu não sei o que meu pai vai querer fazer com ela. Mas aí agora esse pó todo aqui, eu vou varrer. Ah, gente, a parede ficou boa. Tô nem aí também, tá bom? E é isso. Minha boca tá até seca de frio, sabe? De tanto pó. Eu vou ter que passar um... Que isso? Tinta. Legal, né? Vou ter que passar um protetor labial aqui, porque tá ardendo em cima. Mas faz parte, né? Preciso lavar este cabelo. Urgentemente, olha isso. Top. Pronto, gente, já passei um pano, tá tudo bem. É, claro que não tá perfeito, eu só passei um aspirador e um pano com álcool só pra tirar, tipo, o pó branco mesmo. Mas o pó, de verdade mesmo, só vai sair quando toda essa reforma acabar. Mas é isso, então, esperem novidades, esperem o próximo vídeo. E eu amo que eu possa aparecer aqui pra vocês, vocês devem estar nem aí também. Vida real, espinha. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, se inscrevam no canal, rumo aos 30 mil inscritos. E me sigam nas minhas redes sociais, deem like nesse vídeo, vocês já sabem de todo o resto. Um beijo!